Movimentação tática da infantaria na rua. Vai para frente. 3, 2, 1. Passou? Pode passar? Que cobrir no principal. Passa. Ok, cobre meu avanço. Eu vou abrir o flanco. Passei. Passou. Passando aqui. Automática. Tem que ter outro cara comigo aqui, ó. Olha, tem um cobrindo comigo aqui, prédio de NE, tô cobrindo o prédio de NE. Acho que tem um. Tava comigo aqui. Vem, vem. Eu vou abrir pra casa amarela lá. Vai pra frente, vai pra frente. Avançou, 2 e 2, 2 e 2. Avançou, avançou, avançou. Direita e esquerda, avançou. Tô indo. Vou mudar de posição pra rua. Cobriu, cobriu uma van. Mantém a frente. Vou esperar estar seguro aí. Manda aqui. Limpo, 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 limpo. Limpo. Retomando. Cobrindo o leste aqui, ó. Automático mudou de posição. Cobre a CIA que tá comigo aqui do meu lado, tá de mim aqui, ó. Cobrindo o final da rua. Abre a frontal aí. Tô cobrindo a retaguarda aqui. Avançando, avançando. Avançando. Automático avançando. Cobrindo SE. Avançando junto com o automático. Quem tá comigo vai passar. Avançando. Cobrindo. Tô SE. Vou cobrir sul. Tomás, que avançou. Cobrindo SW. 9-5. Beco. Cobra minha esquerda. Gostei. Ah, que merda.